Gente, nós estamos indo agora para Divino Design, que fica na Anitta Garibaldi, número 699. E eu me lembrei de dar um recadinho para vocês, que na semana que vem eu vou gravar numa loja muito legal, que vem com uma proposta muito nova na Anitta, que é para quem está construindo, reformando. E essa loja vai ter tudo, gente. Além da gestão da obra completa, vai ter mão de obra especializada, todo o material, tudo que a gente precisar para a obra, tudo que tu precisar para uma casa, não é nem para a obra, gente, para uma casa vai ter lá. Então, num único lugar, tudo para deixar uma casa linda, completa, funcional, vão ser móveis, material de construção, tudo, em plena Anitta Garibaldi. Tem melhor? Pois é, então, ó, fiquem alertas, porque semana que vem a gente vai fazer uma matéria lá na loja para mostrar para vocês e apresentar a loja para vocês. As pessoas não se dão conta que o primeiro impacto que a gente tem quando entra na casa de uma pessoa é o hall de entrada. Então ele tem que ser convidativo, ele tem que ser assim, eu acho que muito trabalhado para causar uma impressão muito positiva. Eu acho que essa é a máxima, não é, Giovanni? Sim. E o hall, Carmen, as pessoas pensam, ah, eu tenho que ter um espaço delimitado. Tu consegue fazer dentro da entrada, na claro. Tua casa, atrás do estofado? É tudo que setoriza, né? Exatamente. O que eu acho muito elegante, né? Eu acho que dá um requinte. Claro. E acaba também ficando aconchegante, porque é onde tu vai receber as pessoas. Então aqui, por exemplo, a gente montou hoje um hall de entrada. Um hall de entrada, né? Uma sugestão com as peças personalizadas. Gente, vamos falar um pouquinho dessas peças personalizadas de novo, Giovanni. A gente já falou, mas é um produto exclusivo que a Divino Design tem e com um preço, gente, que vocês não têm noção. Olhem o que é esta peça. Linda, né, cara? Ela é maravilhosa, não é, Giovanni? Sim. E essa é uma peça que ela se adequaria tanto num hall de entrada, quanto num corredor de passagem. Num dormitório, né? Não é? Ela tem vários usos. A Bombê é uma peça clássica, assim. E essas peças estão fazendo muito sucesso, cara. Para aquelas pessoas que gostam, assim, ah, eu tenho uma peça única na minha casa que ninguém mais vai ter igual, claro, né? Porque como essas peças são feitas de maneira artesanal, a gente vai mudando. Então hoje a gente botou esse tecido com essa tacharia, né? Daqui a pouco o nosso fornecedor vai mudar a gente. Porque quem vai compondo isso é eu e o Wagner. O Wagner é formado em moda, claro. Então ele consegue ter uns insights muito bons. Isso que bons, a gente disse, né? Que é um produto exclusivo. Você não encontra em lugar nenhum. E olha só, cara, olha o capricho. Olha aqui dentro, gente, se não é maravilhoso. Que eu acho que faz é um muito lindo, a diferença, né? Muita até diferença. Mesmo pro Rato chegar, guardar teu celular, com guardar certeza. Chaves, né? A correspondência, sim, não é? Né? Fica muito legal. E pessoal, agora a partir de janeiro, Carmen, nós vamos ter todas essas peças em casa e nós vamos ter um catálogo de cores. Então tu chegou assim, ah, eu amei o formato, mas eu quero em preto. Pode ser a cor que a pessoa quiser. Sim, daí. E a pessoa pode até trazer o tecido para forrar, claro, as gavetas, porque os nossos fornecedores aceitaram então, esse desafio de começar a trabalhar com os móveis hiper personalizados, como a Rocher Beaubois hoje já claro. Faz em Paris, né? Giovanni, me diz uma coisa, seria muito eu te perguntar a base de preço desta Bombê aqui, porque a gente, as outras que a gente falou tinham um preço muito atrativo. Eu sei que os preços variam de acordo com os acabamentos, sim, não é? Sim, sim. Essa aqui, quanto que custaria? Por exemplo, cara, essa Bombê tá R$1.680. Um preço muito bom. É muito bom. Pra quem conhece móvel Bombê, nós trabalhávamos com as Bombês importadas, não baixava de 4 mil, é né? Verdade. E era uma série que isso era igual, é preço né? à vista, Giovanni? Não, a pessoa pode fazer até em 6 vezes. Pois é, mais uma novidade aqui da Divino. É isso aqui, ó, gente. Isso aqui é um tecido na parede, um tecido super chique. Ele combina com várias outras cores, não é? Porque ele é um tom neutro. E esse é um serviço que a Divino também faz na sua casa. Ela fornece o tecido e pode até colocar, entregar sim, pronto sim, o serviço sim. se a pessoa não tem uma mão de obra.
O que que custaria para eu botar um tecido desse na parede? Então, Carmen, assim, as pessoas estão muito acostumadas com papel de parede. Dependendo do papel de parede, na minha opinião, ele parece um plástico na parede. Eu gosto mais do tecido, eu acho que, por exemplo, os hotéis americanos e até mesmo os europeus, que são mais bonitos, tudo é com tecido na parede. Eu acho muito chique o tecido. Esse tecido aqui é R$46 um metro. Eu não acredito. Carne com 1,40 m de largura, né? Então nós não temos na loja, mas a gente acompanha até os nossos clientes, os nossos parceiros, na verdade. Sim, vocês têm parceiros que trabalham com tecidos. Isso. E por eles serem parceiros de vocês, eles dão para o cliente de vocês uma condição, um valor especial. Sim, bem diferenciado. Então, assim, tu consegue fazer uma parede na tua casa muito bacana, gastando R$200. Imagina. Né? Então, mais uma vez, olha a pena. Que faz toda a diferença. Claro, não é? Tu tem muito tecido, né, Carmen? Muito, e eu acho que o tecido ele dá muita personalidade. Eu gosto muito do tecido no lavabo. Sim. Eu acho bonito porque não é um lugar onde tu vai ter vapor. Em cabeceira de cama, assim, de fazer toda a parede fica da lindo, cabeceira, que eu acho que fica lindo. Dá um destaque super bonito. No hall de entrada, como está aqui, eu acho que é fundamental. No living, uma parede, né, cara? É, eu acho que dá pra brincar muito com o tecido, não é? No fundo de um armário. Então a gente consegue viajar. Eu acho que o tecido, ele acolhe... Ele te dá um refinamento muito grande. E mais uma vez, assim, eu vou bater na tecla. Não é o mais caro que vai deixar a tua casa mais bonita, né? Então, hoje, cada vez mais as pessoas estão percebendo isso. Porque às vezes tem papel de parede que custa R$700. É verdade, até mais. Até mais, até mais. E se tu olhar, essa semana mesmo, uma cliente olhou assim, ai, que papel lindo, parece um papel importado que eu botei no meu lavabo. E eu perguntei pra ela quanto ela tinha gasto. Assim, eu gastei 3 mil pra fazer meu lavabo. Assim, tu deve ter gastado R$1.000 nessa parede. Aí eu disse pra ela, não, eu gastei R$100 e poucos. Ela queria morrer. É. Porque ela disse, nossa, é muito parecido com o que eu tenho, né? Mas essa é a proposta da Divino, gente. A Divino é uma loja diferenciada, porque aqui quando a gente entra, tu não encontra um único estilo, tu não encontra um único tipo de serviço. A Divino quer atender o seu cliente assim num todo. E isso que é muito bacana. Sim. E trazendo produtos exclusivos, com preços muito, com valores muito atraentes. O importante para a Divino é que o cliente fique com uma casa que seja a cara dele. E a gente fez uma seleção para quem está arrumando essa casa na praia, uma wishlist de produtos aqui da Divino que são perfeitos para casa na praia e que tem um preço ó, maravilhoso. Você pode ver eles ao vivo e a cores aqui na Divino Design, na Anitta Garibaldi, número 699, com estacionamento. Mas também, por enquanto, enquanto você não vier aqui, acompanhe na nossa wishlist.